Olha, o domingo foi de procissão marítima de São Pedro, um dia lindo para comemorar o padroeiro dos pescadores. Pois é, Bruna, mais de 100 embarcações navegaram pela Baía de Vitória, saindo do pier da Praia do Soar até o porto. Vamos ver. Dia de luz, festa de sol e as bandeirinhas tremulando ao vento. É domingo, é dia de procissão marítima em homenagem a São Pedro, o santo padroeiro dos pescadores. E assim ficou o pier da Praia do Soar, em Vitória, berço da tradição quase centenária. Um dia para os devotos. É muita emoção, nossa, a gente adora, a gente vem aqui, participa, a gente sai mais leve. É muito bom isso aqui. Primeiro, né, está, né, a nossa fé, né, em Jesus Cristo e por ele ter deixado, né, esse santo, né, padroeiro e também deixando, né, nas mãos dele, né, essa missão de levar a palavra de Deus para todas as gerações. Cada embarcação mais linda que a outra. Afinal, as 10 com melhores enfeites serão premiadas. Todo ano na procissão marítima de São Pedro? Sim. O que a senhora mais gosta da procissão? É, de tudo, né? Tá bem divertido, gostoso também. Um dia bonito como esse, então, hein? São Pedro tá ajudando, né? Sim. O que você acha mais legal da procissão? É, o povo, a energia do pessoal, todo mundo aqui, sempre tudo certinho. Os barcos mais enfeitados, as bandeirinhas são bonitas, né? São bonitas, graças a Deus, né? Nos cartazes, abaixo a violência contra a mulher e solidariedade ao povo gaúcho. Poucos minutos antes do início da procissão de São Pedro, o dia tá assim, ó, lindo, cheio de fogos, de artifício, é a animação tomando conta tanto dos devotos quanto dos pescadores ou apenas das pessoas que vêm aqui prestigiar esse momento lindo. Afinal, são quase 100 anos de uma tradição passada de geração em geração. Após a missa na paróquia, São Pedro é dada a largada. E lá vai passando a procissão. Mais de 100 embarcações navegaram pela Baía de Vitória até o porto e retornaram ao ponto de partida. No trajeto, pontos de queima de fogos e muitos espectadores. Essa senhora, por exemplo, tem um motivo a mais para apreciar a festa. Nasci no dia 29 de junho. Dia de São Pedro. Não podia deixar de ser uma homenagem ao santo. Uma homenagem ao santo. Porque eu nasci no dia de São Pedro, antigamente, aos 65 anos, antigamente, era... Nasci, juntava o nome, né, de pai, mãe, tradição, muita tradição. E eu continuo seguindo a tradição. Todo ano eu venho aqui. Feliz aniversário, minha amiga, e até o ano que vem, em mais uma procissão marítima para São Pedro. Lindas imagens, foi linda a procissão. O dia tava lindo também. Tava, né? Sim, gente.